Bem, gente, eu me encontro aqui na PUC, na PUC Contagem. Eu aqui com meus 60 anos, a gente pensa que já já sabe tudo, mas nada como estar tá com a antena aberta, quebrando paradigmas. E hoje um quase conterrâneo aqui, que é o o Geraldo Marques, made in Barbacena para o mundo, o homem mora internacional, mora em Boston, né? Sim, sim, vamos ver. Daqui na PUC hoje, a receptividade aqui dos alunos, que eles vieram aqui entendendo uma moeda virtual, que história que é essa aí? Exato, é até um fato curioso, porque dentre as várias moedas virtuais que tem, onde muitas pessoas não conseguem entender qual a diferença de uma para as outras... É, o Bitcoin é uma moeda uhum. onde está baseado num sistema de segurança com cri criptografia e algoritmo, uhum. que são coisas que os alunos nas universidades dessas matérias aprendem. Uhum. Então, eles fizeram questão de vir nos prestigiar, através do convite do professor Pedro. Foi algo muito bacana e a receptividade a gente percebeu que foi muito bacana. Eles gostaram muito do que viram. Mas como é que você. É, é, pode explicar isso para empresário Sim. de que isso realmente é um grande negócio e mais do que virtual, você pode comprar mais do que uma fantasia. Faz negócio hoje pelo mundo afora, exatamente com essa moeda. Exato. E esse eu acredito, Paulo, ser o grande desafio do Bitcoin hoje. Uhum. As pessoas perceberem que, embora ele aconteça no ambiente virtual, uhum. ele tem a mesma liquidez de que uma moeda corrente. Uhum. No sentido de que eu consigo adquirir qualquer bem, qualquer produto, pagar qualquer serviço com os Bitcoins. Uhum. Só que isso a gente entende que é muito mais aceito no, no ambiente mais jovem, porque uhum. essas tecnologias são mais familiares para ele. Uhum. Então, o nosso objetivo aqui, junto com a universidade, é levantar esse debate e mostrar para as pessoas para não terem Medo que, embora pareça virtual, o Bitcoin ele tem você consegue fazer a mesma coisa que você faz com dinheiro, você consegue adquirir qualquer bem. Como porém... adquirir exato? Isso é um ponto curioso: no Brasil já existem 15 mil estabelecimentos que aceitam Bitcoin, hum. né? Aceitam Bitcoin como forma de pagamento, e a tendência é se capilarizar, se popularizar e cada vez mais estabelecimentos aceitando pela conveniência, segurança, redução de taxas e tudo mais. Nós temos fora do Brasil. Exemplos de países que estão realmente negociando e aderiram ao Bitcoin como, como negócio, como moeda? Sim, sim. Nós temos o primeiro relato que foi muito curioso, que é o relato de uma ilha na América Central, uma ilha de Dominica, próxima região do Caribe, onde foi oficializado o Bitcoin como moeda corrente. Uhum. E nós temos exemplos mais recentes, como no Japão, por exemplo, uhum. é, os japoneses podem pagar as contas de luz usando Bitcoins. Uhum. Né? Então você tem exemplos mais clássicos, como o da Microsoft a montadora Tesla vende uhum. um dos seus modelos aceitando pagamento somente em bitcoins. Uhum. Então isso é uma tendência a se popularizar cada vez mais principalmente por causa do apoio do Bill Gates. Né? Uhum. Ele, ele declarou publicamente que no, na concepção dele bitcoin é mais conveniente, mais seguro e melhor do que teoricamente o dinheiro. Não no melhor no sentido de valor, mas na questão de conveniência e segurança. A gente está vendo que a mídia, a grande mídia de maneira em geral, ela tem a curiosidade ela especula, eu vi ali o valor econômico. A mas... Folha de São Paulo são Paulo, Paulo. Infumani. Porque está é, incomodando? Exato. Isso é um ponto curioso. Nós uhum. precisamos tomar muito cuidado para que o Bitcoin não se torne anarquista. Uhum. Porque, sem um embasamento técnico como nós temos aqui, num ambiente como esse, com doutores de matemática, com pessoas que entendem do mercado, porque o Bitcoin, se ele for levado num um discurso anarquista, algumas pessoas podem querer usar o Bitcoin. Como, como algo que vai prejudicar as pessoas, como para burlar impostos ou para fazer transações ilícitas. E o nosso objetivo é levantar a bandeira de que o Bitcoin é uma inovação. É boa como o Uber foi bom para o mercado dos taxistas, é boa como o Airbnb é bom para o mercado de hospedagens, mas é preciso tomar muito cuidado e fazer pelos trâmites legais e corretos. No Brasil existem várias corretoras onde você consegue operar normalmente com Bitcoin e o nosso conselho é esse: uhum. procurar. Pessoas que conheçam de fato e procurar informação real. Agora, a pergunta de incomodar, você percebe que os bancos estão pedindo a tecnologia do Bitcoin e já estão testando a tecnologia. Justamente para gerar mais segurança nas transações. Existem uhum. vários relatos de clientes com cartões de crédito clonado. Então o Bitcoin consegue gerar segurança para qualquer tipo de transação na internet. Precisa quebrar paradigma Precisa realmente. Realmente quebrar paradigma. E aí eu quero aproveitar até para agradecer a gente ter vindo cobrir, porque é, é importante. É, a mídia ajudar nesse momento porque se ficar por conta apenas da internet o que vai acabar acontecendo é umas informações muito difusa e ninguém saber que de fato o quão o bitcoin é benéfico então okay. é quebrar paradigma testar usar sem medo e perceber que é uma moeda como qualquer outra a referência, quem que seria maior aqui? para Então, nós temos grandes amigos e uma das corretoras brasileiras é aqui de Belo Horizonte, chama Bitcoin2U, que você pode encontrar Bitcoin2U.com e é hoje o melhor canal de informação para o público aqui de Belo Horizonte poder se familiarizar com os bitcoins. Bem, conhecendo aqui o empresário André Horta e ele que tem a expertise... E também a negociação com bitcoins. E como é que, entre aspas, você vende o bitcoins para a minerada que guarda dinheiro debaixo do colchão? Realmente não é como fácil. Como é que você convence? Realmente <laughs> é. não é fácil o é. Aí é um trabalho que a gente começou desde 2010, uhum. é, que realmente envolve um trabalho de perto com, com os empresários, com as pessoas, uhum. para mostrar que realmente o Bitcoin é seguro, é algo confiável. Minas é mais difícil ou tem muita gente antenada exatamente? Dentro dessa moeda internacional e entre aspas, invisível? É, a gente percebe que na verdade o brasileiro, e sim, ele tem uma desconfiança grande. A gente tem um grande número de fraude, cartão de crédito, boleto no Brasil. O Bitcoin ele vem para solucionar isso. Porque o Bitcoin, como a gente viu aqui hoje na palestra, ele é inviolável, ele não permite uma duplicação dele. Uhum. Então a gente tenta mostrar esse lado super positivo do Bitcoin, que inclusive os bancos estão estudando sua tecnologia justamente é. por isso, que é tá. extremamente confiável. E, e quem tem o conhecimento também tem o quesito segurança, né? Isso, isso. isso. É. Hoje o Bitcoin é a moeda mais segura que se tem para fazer transações na internet. O hacker não consegue roubá-la. E a gente, na Bitcoin to you, a gente trabalha dessa forma, pra, junto com as pessoas, para poder viabilizar as transações. Muito maiores esclarecimentos, fala aqui para o meu telespectador, www... www .com, ou no nosso telefone 0800-606-8152. Você foi responsável pela... Essa... Esse encontro aqui, que Sim. todo mundo é antenado, que bicho que é esse, que, é, que não é, exatamente. mas você, sobretudo, deu uma aula aqui exatamente é, da segurança, que passa pela criptografia, não é isso? Exato. É, eu e Geraldo, a gente estava conversando há pouco tempo, um uhum. papo informal, e ele começou a me falar sobre o Bitcoin, e quando ele me falou sobre Bitcoin, sobre criptografia, eu relatei para ele, criptografia é um ponto, um tópico que a gente estuda em matemática. Uhum. Aí ele se interessou um pouco, porque ele sabe, da, igual ele disse, ele. Fala muito sobre a parte prática do, do tema, e quando eu disse para ele que eu entendi, eu entendi da, da parte técnica, uhum. aí ele se interessou e eu comecei a explicar para ele como que funciona a segurança da uhum. criptografia em si. Uhum. E aí é onde entra o assunto da criptomoeda. Uhum. Eu garanti a segurança que a mensagem vai chegar a você sem nenhuma interceptação, é que é a segurança uhum. do negócio. Então a criptografia ela faz o quê? Eu crio uma mensagem que a gente chama de texto puro. Esse texto pode ser um texto simples ou um número de cartão de crédito de uma compra, por exemplo. Eu tenho uma chave que eu encripto a mensagem. Se uma pessoa interceptar, ele não faz sentido para ela. Uhum, né? uhum. E essa encriptação, é, tem exemplos. Quando a criança, a pessoa faz aquela brincadeira do P, que o outro uhum. não entende, uhum. ou, ou cria uma mensagem uhum. colocando uhum. números. Então. É, é colocar. Aí. É por aí. Ou seja, eu encripto, eu mascaro a mensagem, que aí seria uma chave para mascarar uhum. a mensagem. E aí eu mando para você. Outra pessoa que interceptar não faz sentido. Você tem a chave também. Uhum. Aí você decripta a mensagem, aí você entende o que eu mandei para você. Porque a transação. É, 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 passa com total segurança muda passa com fora com total segurança ela cresce na medida que, ó, a, que vai evoluindo precisa se arrumar algoritmos mais evoluídos que é o que acontece os bancos hoje imagina um banco como que ele funcionava em 1940 hoje ele tem tecnologia então da mesma forma que tem pessoas tentando fraudar os bancos os algoritmos que protegem os dados bancários vão evoluindo Testemunhando aqui, endossando é, exatamente o Bitcoin, eu estou com a Juliana Crespo e o Flávio, eles são de Rio das Ostras, né? Ridas Ostras. Sim. E vocês têm uma, uma imobiliária, não é isso? isso? E que aceitam a, a, exatamente. Bitcoin como moeda, é isso? Isso mesmo. Olhando para o mercado, para a inovação, tecnologia, segurança, então nós estamos sendo a primeira imobiliária no estado do Rio de Janeiro a aceitar o Bitcoin como pagamento né, para a compra ou aluguel de imóveis. Agora, por que é, é, vocês foram pioneiros nessa história? Aí? Por que aceitaram esse desafio? E deve estar bom, né? Porque o negócio está crescendo. Né? Verdade. Então, o que acontece? A gente tem observado o cenário mundial, inclusive o cenário nacional também, essa crise econômica e tudo. E nós vimos a oportunidade de abranger clientes a nível mundial, porque facilita, tem segurança na negociação. Então, eu vou alcançar muitos clientes que hoje a gente não alcança. A nível internacional. Imagina alguém que está lá nos Estados Unidos ver a sua reportagem uhum. né, e aceita Bitcoin. Obviamente, a gente faz uma transação com bastante segurança, sem burocracia, que é o que proporciona as instituições financeiras, principalmente esse cenário que está ocorrendo, né, é, nacional, ou seja, bancos, as aprovações, enfim, tudo dificulta. E a gente vê a possibilidade de crescimento a nível mundial, de quem está lá fora, por exemplo.